Aí pessoal, nossa nova isquinha aí, ó. Vamos jogar ela aí, vamos testar ela aí no dia de hoje, ó. Tamanho 14 aí, o bico aqui, meia água. O ventão tá esperto aí, ó. Tá passando temporal ali por fora. Salve galera do canal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo hoje. Estamos indo pra pescaria da Lagosta, no alto mar. Então pedimos a companhia de vocês, que você deixar aquele like, se inscreve no canal. A tripulação hoje aqui, galera. Vou apresentar para a tripulação Baby, Mestre Danilo. Quem tá com a gente hoje aqui é o Leandro. Meu primo Leandro aí, ó. E aí pessoal, tudo bem? Pescaria agora, trouxe um aqui, meu amigo David. É isso aí, galera. Vamos pra batalha hoje, pro alto mar. Vamos tentar pegar aqueles brutos, as lagostas. Danilo já tá arrastando a isca artificial. Uma nova isca aí que eu trouxe aí pra ver se aprova aí. Vamos pegar os brutos, galera. Então é isso aí, deixa o like, se inscreve no canal. Bora lá! Hoje vai estar esperto. Hoje é com ação, galera. Bora lá! Já passou um pouco o vento? O vento tá ficando legal, nós estamos falando daí tudo. O vento tá ficando legal, pessoal. Passou um ventinho aí, mas já tá ficando legal o vento. Show, galera. Olha o solzão aí, ó, o mar. Assim a pescaria artesanal da Lagoa. Mazão aí, ó. Barquinho de 7,90. Vamos começar a pescaria da Lagoa. Primeiro nós já trouxe, ó. Tarpan, é? Tarpan. Já trouxe uma lagostona gigante, galera. Foi, mano. Mais uma, vamos ver se nessa vem mais lagosta. É Leandro na borda, vamos de força.
aí, pessoal. Vamos filmar mais um aí. São aí umas 50 dessa aí. Peixe pedra. Que é do mestre, do Capitão Noé. Vamos zoar. Aí, pessoal, veio um polvinho aí, ó. Veio um polvinho aí, pessoal. Vamos soltar ele aí, ó. O Leandro vai soltar ele aí. Aí não, galera. Ah, é. Na frente aí. Puxar mais um aí, pessoal. Vamos filmar aí mais uma. Será que nessa vem lagosta? Bora, da rã, mostra da rã. Passa pra explicar pro gente aí. Tem outra aí, é? Essa, na prova. Não veio? Aí veio um peixinho aí, um peixe pena, pessoal. Show, galera. Vai, Leandro. Aí, galera, tá liberando aí pra vida aí, ó. Show, pessoal. É isso aí, vamos dar exemplo aí, pescador. Solta os pequenos, leva só os grandes aí. Deixa os bichinhos crescer, né? Não é verdade, galera? Sim, ó. Aí, galera,
Vamos de volta. Puxa mais 50 manzoá, galera. Pescariazinha fraca, tiramos uma lagosta. Realidade aí dos pescadores artesanal aí, galera. Pescaria muito fraco, tamo... Meu primo mudou. Tava mais lá embaixo, tá vendo? Tava mais lá embaixo. Trouxe aqui mais pra cima, galera. Tiramos uma lagosta. Agora ele vai dar uma carreirazinha aí mais pra terra. Já tá arriando aí. Tripulação ali na frente, meu primo Darlan, meu amigo dele. E é isso aí, galera. Valeu! Isso aí, galera. Vamos começar a arriar o manzoá. Deu fraco. A gente mudou para outro local mais distante, mais perto da terra. Procurar mais enterro lagosta. Pescaria paciência, galera. Vamos encontrar. Você só comemoração. Já foi duas. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de deixar o like, se inscreva no canal se você é novo e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!